Possível carros infinitos no rebaixados elite Brasil? O rebaixado elite Brasil Há um tempo atrás permitia que a gente conseguisse pegar carros infinitos, só que isso foi um bug que veio no jogo. E isso foi tirado e hoje só dá pra pegar cinco carros no rebaixados elite Brasil. Mas seria possível pegar mais de cinco carros no rebaixados elite Brasil? Bom, rapaziada, vocês sabem que só dá pra pegar cinco carros aqui no rebaixados elite Brasil, né, mano? Isso seria top se desse pra pegar aí, que nem eu falei, mano, 20 carros. ou mais, rapaziada. E, mano, hoje eu vou mostrar para vocês algumas fotos aí, né? Do Rebaixados Elite Brasil quando eu podia pegar carros infinitos, mano. Era um bug que tinha aqui no Rebaixados Elite Brasil. Vou mostrar algumas fotos e a gente vai reagir a alguns vídeos também que os youtubers gravaram aí com essa atualização que veio aí, ó, exato há um ano atrás mais ou menos, tá ligado? E a gente vai ver aí como que era o Rebaixados Elite Brasil. E bora partir pra ver as imagens agora, abençoado. Bom, rapaziada, aqui estou com as imagens, mano. Essas imagens aqui eu peguei no Discord, tá ligado? E vamos. Vamos lá, mano. Ó, a primeira imagem, certo? Eu acabei não olhando o nome do pessoal que tirou essas fotos. Tem o pessoal lá do Discord do Seb que tirou essas imagens, mano. Ó, a primeira imagem é essa daqui, rapaziada. Como vocês podem ver, mano, dá uma atenção aí, ó. Na cidade aí, com vários carros, né, mano? Tem aí, ó. Cerca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17 carros, mano. Olha que da hora, rapaziada. Dá uma atenção, mano. Tem ali, ó. Vários carros, tem até uma viatura ali no meio, menino. Ó. E vou que, mano, tem vários carros top. Seria bacana, rapaziada. Olha isso, mano. De montar um encontro à noite, mano. Nossa, com vários carros assim, velho. Mano, ia ser top. Se tivesse 20 carros, como pegar 20 carros pra mim já tava o suficiente, já, tá ligado? E aí ia ser bacana, mano. Vamos pro próximo. Aí, ó. Aqui também foi um parceiro que montou aí um. Deixa eu ver quantos carros ele montou aqui. Quatro. Nove carros ele montou aqui, né? Nove carros. Bem bacana também. Bora pra próxima imagem. Esse aqui montou 13 carros, 13 vermelho. Montou logo um exército, fio. Aí, ó. O exército dos carros vermelhos, mano Dá uma atenção, mano Olha aí, aqui tem 13 carros Olha aí que da hora, tá ligado? Já é bem da hora aí também Muito bacana, mano Isso dá um trabalho pra montar esses carros assim, mano A próxima imagem aqui, ó Acabei saindo aqui sem querer Ó, tem essa outra imagem aqui, ó Ó o trânsito aí, menina Aqui tem carro, mano Olha que carro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, mano Olha isso Dá pra fazer vários vídeo top Botar uns carros até lá embaixo Nossa, mano né? Dá pra fazer muita coisa da hora, rapaziada Com vários carros assim, tá ligado? Para próxima imagem, essa aqui, ó essa aqui botou tudo bagunçado. mano Foi só spawnando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mano, essas imagens aqui são reais, beleza, rapaziada? Não é montagem, não são imagens reais aí que era a atualização do rebaixamento do Brasil antigamente, né, mano? Vamos passar para o próximo aqui, ó. Essa aqui a gente já viu, ó. Tem aqui no posto também, ó. Que bacana aí, ó. Mais cá, aqui, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bem bacana, mano. Essa daqui para mim é a melhor de todas. Essa imagem aqui. Eu não lembro quem foi que tirou, mano. Eu não, não, não sei se foi o LJ Games. acho que foi alguma coisa assim, mano. O LJ foi o Ninja, tá ligado? Foi algum desses aí. E, mano, olha isso aí, mano. Olha o que é carro que tem aqui, menino. vou contar quantos carros tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21... 22 carros, mano. Olha isso, mano. Isso aí deve ter dado um trabalho, rapaziada. Colocar 22 carros aí no rebaixo. mano, olha isso, que da hora, mano. Tô falando, mano, só de colocar 20 carros aí, mano. Você poder pegar 20 carros pra mim já seria muito top, tá ligado? Ó, 20 carros, mano. Olha isso, deixa eu ver. Acho que acabou as imagens. 20 carros, e agora, mano, vamos olhar alguns vídeos aí antigos, beleza, do pessoal gravando aí. Com Os carros infinitos no Reb, beleza? Já já volto com. Bom, rapaziada, estamos aqui no vídeo de um ano atrás, ó, do meu canal. Que vocês podem ver, olha o que é carro aí, mano. Tudo amotuado, ó. Pra vocês verem, ó. Montei até um encontrozinho aqui, ó. Deixa eu adiantar mais aqui o vídeo, ó. Olha aí, um, dois, três, quatro, cinco, seis carros já aqui, mano. Seis carros, tá ligado? Não, não lembro nem quanto foi que eu coloquei aqui. Ó, toma ali mais carro, mano. Eu coloquei bastante carro, tá ligado? Pra fazer a thumb, ó. Até spaunei umas Kombi ali, ó. Olha lá, ó. Dá pra pegar mais carro, mano. Dá pra pegar carro aí, o que é aí que a gente spawnou, tá ligado? Se liga, mano. o que carro aí. Spawnado aí, rapaziada. Dá uma atenção, mano. Olha isso. Mano, seria muito bacana, rapaziada. Se sair voltasse com 20 carros, mano. Acho que 20 carros já seria o suficiente para a gente fazer uns vídeos top aí no Rebaixados Elite Brasil, tá ligado? Ó. Dá uma atenção, que bacana, mano. Você é louco, velho. Bora olhar alguns vídeos aqui, ó. Pega aí, vou olhar os vídeos do pessoal Bom, rapaziada, tem até um vídeo do Ilha Game aqui também, mano. Ó, vídeo do Ilha Game, ele montou aí o maior encontro de carros aqui. Do, do rebaixado da Elite Brasil, cara ó, o tanto de carro que ele colocou, mano Olha isso, que é carro, rapaziada Eu acho que o jogo dele até travou aqui, mano Olha isso, velho Mano, quanto carro, velho Nossa, velho Olha isso, rapaziada É muito carro, mano Seria muito da hora se te voltasse isso aqui pro Reb, velho Mano, ia ser muito da hora mesmo Se isso aqui voltasse pro Reb, mano Ia ser show de bola, tá ligado? Olha o que é carro, mano Nossa, velho Ia ser bacana demais, rapaziada Bora tentar contar quantos carros tem aqui, velho. Deixa eu ver, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Mano, acho que deve ter uns 30 carros aí, mano. Que eu contei mal contado, né? Olha isso, velho: o maior encontro, rapaziada. Literalmente o maior encontro de carros. Mas não um trabalho que não deu isso aqui, velho. Isso aqui deve dar mó, mó trampo para fazer isso aqui, rapaziada. Olha isso, mano. Você tá doido, velho. Mano, isso aqui deve ter dado um trampo enorme, rapaziada. Mas mano, Da hora demais esse encontro. Olha isso, velho. O que é? Minha nossa, mano. Olha o que é carro. Olha isso, rapaziada. Você tá doido, mano. Que da hora. Olha aí o que é carro, mano. Nossa, mano. Muito carro mesmo. E mano, Tá faltando sair no Rab, rapaziada. Mano, que não tô falando, mano. Só de colocar 20 carros, mano. Eu acho que ficaria muito top aí. Eu não sei se tem essa possibilidade, mas ia ser muito bacana aí. né, No, no Rebaixador Elite Brasil, velho. Olha aí, ó. Olha os carros aí, mano. Fazer aqueles encontros da hora, tá ligado? Nossa, ia ser lindo, velho. Ia ser top. Tirar aqui até uns um printzão, né? E, mano, seria bacana demais, rapaziada. O que é que vocês acham, mano? Deixa aí nos comentários o que é que vocês acham, beleza? Deixa eu ver se eu acho mais algum vídeo aqui, né Bom, rapaziada, aqui, mano, o um vídeo do LJ Games, mano Foi ele que montou aquele encontro lá que eu tava mostrando a vocês a imagem, mano Olha aí, mano, ele andando aí, ó E olha os carros, olha o que é carro, meus amigos Olha isso, mano, o cara montou muito carro, rapaziada Olha aí, velho Mano, é carro que não acaba mais, velho, olha isso Mano, que da hora, rapaziada Mano, olha isso, velho Muito top aí, eu passei no canal, mano Olha o FPS do cara, tá em 6 FPS 7 FPS rapaziada, isso é de travamento do jogo, né? Porque tem muito carro também, né? Mas olha aí, mano, que bacana. Cara, deixa nos comentários, rapaziada. Que vocês curtirem aqui e voltar a sair pro jogo, mano. Nossa, mano, ia ser muito da hora. Mano, eu ia curtir demais, rapaziada. Eu ia curtir demais. Deixa eu ver aqui. Vou voltar aqui pro início de novo. Passa aí no canal da rapaziada, rapaziada. Que eu tô olhando aí, beleza? Pra vocês verem o vídeo lá também. Canal do LJ aí, o canal do Game, fechou? Mano, imagina o trabalho, rapaziada Que deu pra colocar esses carros tudo aí, velho Olha isso E, mano, é isso, rapaziada E é isso aí, rapaziada Esse aí é o vídeo, tá ligado? Eu espero que vocês tenham curtido aí, mano né? Seria muito da hora, rapaziada, se viesse isso aí, mano A gente fazer o um mega encontro aqui na praia Mano, fazer altos vídeos, um top aí Com esses carros aí, né, mano Infinitos aqui no Rebaixados Elite Brasil Queria até achar essa versão, mano só que é difícil de achar, não tem como achar aquela versão, não, tá ligado? Eu acho que não dá pra achar aquela versão mais, não. Porque primeiro que aquela versão só saiu pra quem era VIP, tá ligado? E aí logo depois atualizou e tirou isso aí, tá ligado? Então, eu acho que essa versão aí não tem como a gente arran arranjar ela mais, não, tá ligado, rapaziada? Infelizmente seria top, né, mano? Se eu conseguisse arranjar ela de novo, mano, nossa, véio, ia ser da hora aí pra gente gravar várias edições top aí. Com essa versão aí ia ser muito louco, rapaziada. Tá ligado? Mas infelizmente, né? Não, não tem como. Pelo menos eu acho que não, né? Mas é isso aí, rapaziada. Mano, esse aí foi o vídeo. Espero que vocês tenham curtido. E tamo junto, é nóis. Abençoado.